senhores, senhoras, viajantes de todo o Brasil. Eu sou o Rodrigo Ruas e é com imenso prazer que está no ar mais um Viagens ao Redor do Mundo. Confesso que hoje eu estou um pouco perdido. Normalmente sou eu que te levo para viajar, mas hoje eu vou precisar da sua ajuda. Porque eu ouvi dizer que esse destino é muito romântico, é muito charmoso. Ouvi dizer até que essa cidade é conhecida como a Cidade Luz. Aonde será que eu estou mesmo? Gente do céu! Bem-vindo a Paris! Começamos com o City Tour, passando pelo principal símbolo da Cidade Luz, a Torre Eiffel. A gente está começando num ponto icônico, né? É o ponto mais visitado do mundo, né? De lá fizemos a tradicional caminhada que passa pelo Louvre, pela Ópera Garnier, o Jardim das Tuileries, Champs-Élysées e o Arco do Triunfo, que foi construído em homenagem à vitória de Napoleão Bonaparte lá em Austerlitz em 1805. Também vamos provar um pouco da ampla gastronomia francesa, em suas padarias, restaurantes e docerias. E você de casa deve estar se perguntando, é caro comer esses macarrons na Champs-Élysées, na França? À noite, você se junta comigo em um jantar mais do que especial, em um passeio de barco pelo Rio Sena, aonde juntos iremos admirar a cidade e ver o cair do dia. E todos os passeios terminam no principal cartão postal da cidade, a Torre Eiffel. Na manhã seguinte, aproveitamos o bom tempo para fazer um day trip e passarmos o dia lá no Palácio de Versalhes e seus jardins. Situada na Europa Central, a França é o maior país da União Europeia e terceiro maior da Europa, e possui aproximadamente 67 milhões de habitantes. Quando se trata de culinária, a França possui uma das melhores. As receitas mais famosas e típicas são as quiches, sopas de cebola, pães, crepes, entre muitos outros pratos saborosos. É o país mais visitado do mundo, ultrapassando a Espanha, até mesmo os Estados Unidos, e tem a quinta maior economia do mundo. O sistema político do país é uma república democrática semipresidencialista. O presidente é eleito por voto direto e existem duas assembleias também eleitas, o Senado e a Assembleia Nacional. Paris é a capital e a cidade mais populosa do país, além de ser o símbolo da cultura francesa. Por ano, atrai cerca de 30 milhões de visitantes. É uma das capitais mundiais da arte, e nela surgiram movimentos como o impressionismo, além de ser a terra de importantes figuras artísticas e filósofos, como Monet e Voltaire. Inclusive vem daí o apelido de Cidade Luz, por ser moradia de grandes mentes iluminadas. Também foi palco de diversos marcos históricos, pois foi aqui que ocorreu o evento mais importante da Revolução Francesa, a tomada da Bastilha e a consequente Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. Para chegar, existem voos diretos do Brasil para a França. Eles normalmente duram em torno de 11 horas e meia. Uma alternativa mais econômica é pegar voos com uma escala, seja na América Latina, Central ou do Norte, como no México, por exemplo, que apesar de ter um tempo maior de viagem, muitas vezes o valor acaba sendo mais amigável para o bolso. Vai me ajudar a apresentar a bela Paris para vocês é minha amiga Edis, que está na cidade há 17 anos e guia 6. Tudo bem, Edis? Tudo bem. Tu va bien. Tu va bien. A gente está começando num ponto icônico, né? É o ponto mais visitado do mundo, né? Mais visitado do mundo, é o símbolo, né, da França, e as pessoas se emocionam sempre, né? A Torre Eiffel foi construída no ano de 1989, para a Exposição Universal da cidade. Ela tem algum propósito? Então, as exposições universais eram para mostrar a força econômica do país naquele momento, que a França tinha capacidade
de realizar uma tal estrutura. Então foi feita para durar 20 anos apenas. E com experimentos como antenas de rádio, pontos de defesa de Paris. Durante a guerra, aliás, né? Durante era uma a guerra, antena de rádio. Era uma rádio. Antena de rádio, é. Então acabou permanecendo e hoje é um monumento privado. Bom, vamos falar um pouquinho da dinâmica da torre. Muita gente sabe que existe a possibilidade de um passeio lá em cima, mas não exatamente quais os níveis. Então, no primeiro andar, me corrija se eu estiver errado, tá? Temos um restaurante que é o 58. Que estilo é esse restaurante? É um restaurante mais simples, assim, de uma cozinha simples, mas também oferece uma experiência de quem queira jantar ou almoçar na torre. Já no segundo andar, é um restaurante gastronômico. Esse é comandado pelo chefe Alain Ducasse e é um restaurante assim mais refinado, digamos assim. Ambos os restaurantes precisam de reserva. Não, sim, adianta você querer chegar ali no 58 sem reserva. Nananina não, é isso? Não. Ambos precisam de reserva. Agora, o passeio turístico, ele acontece, na minha opinião, no ponto mais legal, que é lá em cima, não é isso? É. Então o visitante pode subir no topo, você pode comprar um ticket para o segundo andar, do segundo andar pegar o elevador até o topo. Que tem quantos metros? Porque eu sei que você é craque em números. 324 metros ao todo, mais o visitante vai até a 276 metros de altura. Chegamos aqui em frente ao Museu do Louvre com essa pirâmide icônica. Edson, eu queria saber o seguinte, é um dos maiores museus do mundo, né? Sim, o Louvre é um dos maiores museus do mundo em termos de área construída e também a importância de coleções. Eu sei que pela dimensão fica difícil dizer, quantos dias eu preciso para conhecer o Museu do Louvre? Pergunta difícil, né? E essa pergunta todo mundo faz, né? Então foi feito um estudo de que para visitar todo o Louvre são necessários 40 dias. Mas o turista que está de passagem para fazer uma visita otimizada, ele tem que escolher a sua área de interesse, ou escultura, ou pintura, ou só o Egito, né? Metade do dia ou o dia inteiro, para ver assim, em pouco tempo aquilo que tem de maior interesse. Agora visitar todo o Louvre assim, em um período de 2, 3 dias, não é possível. Só para deixar registrado, esse roteiro está sendo feito parte dele a pé, parte dele de metrô. Aqui em Paris é muito dinâmico, né? Dá para andar praticamente por todos os lugares, todos os pontos turísticos. Realmente, Paris é uma cidade para ser visitada a pé. Eu costumo dizer que é um livro de história a céu aberto, então você vai mudando de um bairro para outro e vai abrindo um livro de história, vai aprendendo. É uma cidade realmente com um foco cultural muito forte. Algumas curiosidades sobre o Louvre. Sua construção começou em meados do século XII, no reinado de Felipe Augusto. E, no século XIV, esses edifícios se tornaram palácio da família real. E o interessante é que o museu mesmo foi instalado só depois da Revolução Francesa, em meados do século XVIII. Então, estamos falando de mais de 200 anos de museu. Continuando o nosso passeio por Paris, estamos de frente à Ópera Garnier, que está a poucos passos, diria, 3 quarteirões do Louvre. Edis, aqui está dizendo Academia Nacional da Música. Ainda é Academia Nacional da, sim, Música? Foi formada como Academia Nacional da Música e esse monumento tem uma história assim, muito singular.
é um dos monumentos, símbolos dessa nova Paris que foi planejada no século XIX com Napoleão III. Então, 90% da cidade de Paris é uma cidade planejada e o símbolo dessa reforma urbana é a Ópera Garnier, do nome do arquiteto Charles Garnier. E uma curiosidade que só os guias sabem, essa é a vantagem de estar com eles. Aqui na fachada a gente vê esses bustos, que são de grandes artistas, como Mozart, Beethoven. E lá em cima, aquele N é de Napoleão. E do ladinho temos o E, que é de? Eugênia, Imperatriz. Eugênia, Imperatriz, esposa de Napoleão. Daqui a gente segue curtindo mais Paris. Vamos lá? Vamos lá. Minha amiga Edis, agora é hora de dar aquela dica que o pessoal adora, dica de compras. Dizem que se o brasileiro viaja e não volta com meia dúzia de sacola, ele não viajou. Verdade. Estamos na rua Rivoli, que dica teremos para os nossos telespectadores? Então, aqui na Rivoli estão lojas mais populares, marcas intermediárias. Também tem lojas de souvenirs, perfumarias. Intermediárias, vamos traduzir para o pessoal de casa. Zara, Forever 21, Mango, H&M. Eu adoro todas elas. Para vocês terem uma ideia, noção, essa rua Rivoli é uma das mais importantes da cidade, super movimentada, por isso até esse barulho todo, né? Aqui na frente, Praça da Concórdia, e ela vai até a prefeitura, né? Ela segue... Sim, nesse sentido aqui do Louvre. O Louvre está realmente bem no centro aqui de Paris. Já que estamos próximos do horário do almoço, já é meio-dia e meia, eu sei que você tem uma dica especial para aquela comidinha rápida, para não atrasar o tour também. Claro, claro. Aqui pertinho do Louvre, um dos melhores padeiros de Paris, que é o Henrique Kaiser, que tem uma boulangerie, uma padaria, logo aqui. On y va? Oui! Rodrigo, olha só que diversidade. Aqui tem pães, doces, sanduíches da melhor qualidade, com pães especiais, pizza, brioche e tal. E ainda pratos fresquinhos que você pode montar e subir para comer aqui mesmo. E o famoso croissant, né? O croissant é esse é infalível, esse né? Esse é infalível. Henrique Kaiser, ele está entre os melhores padeiros da França. Olha só, ele vem quentinho, eles esquentam aqui. Maravilha! A gente conseguiu uma mesinha lá fora para curtir esse climazinho bom de Paris. Bon appétit! E Rodrigo vai matar a fome si. Messier, mon amour, bonjour, abajur. E o que, que você pediu aí? Uma quiche de salmão e brócolis. Que chique, hein? E eu já fui nesse queijo da montanha com um frangão e uma saladinha. Bon appétit. Bon appétit. Continuando a nossa caminhada aqui por Paris, chegamos ao belíssimo Jardim das Tuileries, que tem esse nome porque nesse local existiu uma fábrica de telhas.
Edis, esse foi o primeiro parque público da cidade, jardim público da cidade. Como é que isso aconteceu? Então, o Jardim das Tuileries teve início pela vontade de Catarina de Médicis, que também construiu parte do Louvre. E ele foi todo remanejado no século XVII pelo mesmo jardineiro do Jardim de Versalhes, André Lenôtre. O Jardim das Tuileries ele é central e é um museu a céu aberto de esculturas. Um ponto importante também é que ele separa aqui o Museu do Louvre da Praça da Concórdia, dando acesso aos Champs-Élysées. Agora caminhando por essa que é uma das avenidas mais famosas do mundo. Da França, sem dúvida nenhuma, é a mais famosa, Champs-Élysées. Oui, Champs-Élysées. Champs-Élysées. Meu francês está mais ou menos. Edis, me diz uma coisa, aqui não é só compras, né? Tem muitas lojas, claro, as pessoas passeiam. Lá no final está o Arco do Triunfo. Sim. E lá embaixo a Praça da Concórdia. Mas eu sei que aqui acontecem vários eventos importantes. Sim, os principais são a chegada do Tour de France, que é esse famoso tour de ciclismo que acontece no verão aqui na França, e também o desfile militar que acontece no 14 de julho, que é a data nacional da França em que é comemorada a queda da Bastilha. Então o desfile ele começa lá no Arco do Triunfo e termina na Praça da Concórdia. Há uma dica legal para você que pretende vir para cá nessa época, fique ligado 14 de julho. Anota aí. Quando você estiver passeando aqui pela Champs-Élysées, lembra bem desse nome, Pierre Hermé. E dessa fachada, porque aqui você vai comer os melhores macarrons da sua vida. Vamos lá. Você estava me dizendo que uma das especialidades desse local é que eles fazem misturas inusitadas. Exatamente. Frutas, especiarias, sempre no final de ano, caviar com foie gras, chocolate. Olha. Realmente é muito especial. É bacana porque é o único endereço por enquanto do Pierre Hermé que tem espaços de degustação lá na frente no terraço e aqui mesmo aqui dentro. Olha só que bonitinho. Vem toda uma caixinha, o povo é enjoado aqui, hein? Não, aqui o doce ele é tratado como uma joia, tem todo o cuidado com a embalagem. Aí vem os brasileiros assim, ogro, que nem a gente. Por favor. E o meu, não me lembro, o meu de chocolate, alguma coisa de chocolate. Que era o... Esse é um dos carro-chefs, que é o Mogador, que é chocolate e maracujá. E no meio do caminho eu mudei de ideia. Peguei esse daqui, Edis, me explica qual que é esse daqui mesmo, que é um dos carros-chefes aqui. Esse é o Spam, delicioso. Ele é lichia, rosas e framboesa. Bon appétit! Bon appétit!
Muito, nossa. E você de casa deve estar se perguntando, é caro comer esses macarrons na Champs-Élysées, na França? Mais ou menos, 2,50 euros, vale, o sabor é grande, vale, né? Vale muito. Então, já aí, adoro. Ó. Bora! Quando a gente sobe a Champs-Élysées, a gente sai de frente para o famoso Arco do Triunfo, que foi construído em homenagem à vitória de Napoleão Bonaparte lá em Austerlitz, em 1805. Quando ele voltou aqui para a França, ele ordenou que fosse construído esse arco. E uma curiosidade, ele demorou mais ou menos 30 anos para ser finalizado e foi terminado somente 15 anos depois da morte de Napoleão. Ele não viu o arco ser terminado, isso em 1836. E outra curiosidade, é possível ir lá no topo, que tem uma vista linda, e esse é um ingresso que vai te custar por volta de 15 euros. Existem algumas coisas aqui em Paris que a gente diz, you must do it, você tem que fazer, principalmente quando você está em casal. A gente vai fazer o barco Batomouche, que é um passeio pelo Rio Sena e passa por vários pontos importantes da cidade. Tá animada? Muito, é super romântico. Já tinha ouvido falar desse passeio? Já. Inclusive foi sua mãe que falou. É, minha mãe foi quem deu a dica. Bora? Um brinde a todos os casais românticos desse Brasilzão. Olha só que interessante, eles estão tão acostumados a receber turistas do mundo inteiro, temos aqui um cardápio em português para facilitar a nossa vida. Outra informação sobre o passeio é que você não precisa se preocupar com quanto vai gastar. É um valor único e você tem direito a uma entrada, ao prato principal e a uma sobremesa. Com relação à bebida, cada duas pessoas tem direito a uma garrafa de vinho ou dois refrescos. E a minha entradinha é um ravioli de siri. Está muito cheiroso, me parece que está bem saboroso. Vamos ver. Maravilhoso, um sabor bem sutil, uma combinação perfeita com o vinhozinho branco. Se você fizer esse passeio, eu te aconselho que você saia do barco, venha aqui para fora curtir essa brisa maravilhosa.
Essa época é a primavera, então tá super agradável e vale a pena curtir o visual de Paris tomando um vinhozinho branco, uma delícia. Olha só que incrível, a gente passa por várias pontes. E esse é um passeio que dura por volta de 1h30. Existem 3 horários, pela manhã, no início da tarde e esse no final de tarde, que é maravilhoso. A gente está dando uma volta por toda Paris, tá? E vamos passar em frente, claro, à Torre Eiffel daqui a pouquinho. E aí, amor meu, tá gostando? Eu tô adorando e eu lembrei muito da sua mãe, que sempre falou pra gente fazer esse passeio. Valeu a pena? Sim, valeu. E eu vou apresentar pra vocês aí de casa os pratos que a gente pediu. Eu sou sempre o mais guloso, fui na carne. E a Anne é mais delicada, foi num peixinho, o prato dela é todo colorido. É um linguado recheado com pimentões, super delicado. Tá incrível, agora vamos experimentar? Olha lá, até a forma de apresentação é delicada. Bon appétit! E essa carne não é só bonita não, é deliciosa. E o seu peixe? Maravilhoso. Bom? Muito bom. Bom, essa foi a minha primeira vez fazendo o batomushi, tendo essa experiência, e eu preciso dizer para vocês, valeu super a pena. Claro que é um investimento um pouquinho alto. Para quem quiser fazer o mesmo passeio para curtir só o visual, sem o jantar, claro, custa mais barato. E todos os passeios terminam no principal cartão postal da cidade, a Torre Eiffel. Na manhã seguinte, acordamos bem cedinho para pegarmos o trem e passarmos o dia em Versalhes, uma cidade que foi criada do zero pelo rei Luís XIV. Depois de mais ou menos 45 minutos de Paris, aqui estamos em um dos locais mais lindos de toda a França, Palácio de Versalhes. Tudo bem, Edis? Tudo bem. Que lugar bonito, hein? Maravilhoso, é um dos castelos mais bonitos da França. Eu quero começar essa entrevista já com uma pergunta interessante. Saímos de Paris, estamos a 45 minutos de lá. De trem. De trem. Uhum. Lá no século XVII, como é que eles imaginaram construir esse palácio tão distante e por quê? O Palácio de Versalhes, ele é atrelado a Luís XIV, né? Que é esse rei sol, o rei dominante, esse rei que vai estabelecer o absolutismo. E no século XVII, ele decide tirar a sede da corte lá de Paris, que funcionava no Louvre, e trazer para Versalhes. Isso tem uma história por trás de intrigas,
invejas e perseguição. Ele tinha um ministro de finanças chamado Nicolas Fouquet, que tinha um palácio também majestoso nos arredores de Paris. E ele, por que não eu? Por que o rei também não tem um palácio majestoso? E Luís XIV decide que ele teria o maior e mais rico castelo do mundo. Contrata os mesmos profissionais que trabalharam para Nicolas Fouquet e decide então pela construção de Versalhes. Então toda essa região aqui de Versalhes é uma região de florestas, né? Então a origem de Versalhes foi esse pavilhão de caças construído pelo pai de Luís XIV, Luís XIII, por volta de 1623. Quando Luís XIV decide construir Versalhes, ele vai manter esse retiro de caças e vai ampliar. Com a morte de Luís XIV, Luís XV vai completar Versalhes com a sua ópera. Então Versalhes tem a sua própria ópera, que funciona até hoje, com espetáculos, recitais. São vários os eventos que acontecem em Versalhes durante todo o ano. Quantos quartos tem nesse palácio? Quem morava aí? Então, Luís XIV constrói essa edificação com mais de 2 mil cômodos para abrigar aqui... 2 mil cômodos? Para abrigar aqui a aristocracia, a nobreza da época, né? Então, abrigando aqui cerca de 4 mil a 5 mil pessoas anualmente. Uau! Então, dessa forma, ele controlava essa sociedade e reinava, né, dominava sobre o povo. E ele recebia também muitas pessoas importantes? Sim, czares, muitas autoridades, reis, rainhas. Palácio mais parece um museu de tantas esculturas, quadros, e eu li que Luís XIV era um apaixonado por arte. Poderíamos dizer que ele deixou um belo legado para o país? Muito. É tanto que Luís XIV recebeu esse título de Rei Sol, porque ele se comparava a Apolo, o deus das artes. Então ele quer fazer de Versalhes um dos maiores testemunhos da excelência artística do século XVII. Poderíamos dizer que ele seria o responsável pela França ser considerado hoje um país das artes? Sim, além toda essa parte do glamour, da alta costura, da alta joalheria, da alta gastronomia, essa etiqueta, né, esse saber fazer francês, tem a base aí nesse século de Luís XIV. Até porque eu li que ele era um rei que era muito ligado às etiquetas, às regras. Sim, aqui em Versalhes chegaram a viver entre 4 mil e 5 mil pessoas permanentemente. Então, para ordenar o funcionamento do palácio, ordenar a vida dos cortesãos aqui dentro, Luís XIV ele vai instituir uma etiqueta. Curiosidades para vocês. Aqui no palácio, essas 4 mil pessoas viviam sem fazer nada, né, Edis? Sem fazer nada. Só na mordomia. Exatamente. E quando eu li a respeito, dizem que tinham 3 festas por semana. Então era um fazer nada, mas divertido. Um fazer nada divertido. Então essas festas, Luís XIV, ele instalou essas festas justamente para ordenar essas pessoas aqui. Então é esse rei que vai reinar, né, pelo poder natural dele de rei, mas através também das festas, do luxo, né, do controle, de controlar essas pessoas aqui através dos divertimentos. Tem aquele ditado, mente vazia, cabeça do diabo. Ele não queria as pessoas conspirando contra ele. Exatamente. Nada disso. Exatamente. Como, por exemplo, uma curiosidade que a gente estava conversando aqui, existiam visitas para assistir o rei acordar, por exemplo, né? Exatamente.
tais dias da semana, tais pessoas eram escolhidas, elas se sentiam muito privilegiadas, né? De ver o rei acordar. Era só assistir ao rei acordar. Ah, sim, era quietinho. Só assistir ali, era um palco, digamos assim, o rei era o centro das atenções. Me vê acordar, mas não mexe comigo, deixa eu quietinho. Exatamente. Então agora nós vamos entrar em um dos lugares mais especiais aqui do palácio, que é os aposentos do rei. Logo depois do quarto do rei, temos a lindíssima, na minha opinião, um dos locais mais bonitos do palácio, que é a Galeria dos Espelhos. O que você poderia falar pra gente desse espaço? A Galeria dos Espelhos é um dos salões mais incríveis de Versalhes e tem a sua importância por ter os primeiros espelhos fabricados na França. Olha que bacana! Bom, tá chegando o horário do almoço. Eu acho que eu já convenci o pessoal de casa a vir para Versalhes, que é majestoso. O que é que você preparou para o almoço nosso? Hoje nós vamos comer um bom crepe, um crepe salgado, um crepe doce, uma das especialidades da França, que não pode ficar por fora da viagem, né, Rodrigo? Claro! E uma dica bacana para vocês, que a poucos passos do Palácio de Versalhes, sim, a gente tem um espaço muito bonito aqui, né? Para comer o crepe, que é comida tradicional, daqui um prato tradicional francês. É uma das especialidades da França, o crepe. O crepe salgado é chamado de galette. É um restaurante especializado em crepe e com apenas aproximadamente 15 euros, você tem um crepe salgado, um crepe doce e ainda tem direito a uma sidra ou a um suco de maçã. Um brinde. Santé. Santé. Uma coisa que tem que fazer parte do seu passeio a Versalhes, claro, os jardins de Versalhes, que foram construídos na época, no século XVII. Tem uma simetria incrível, várias estátuas em mármore. Eu queria que você falasse um pouco desse jardim, principalmente de abril a outubro, com o espetáculo das águas, que são essas fontes maravilhosas ligadas. Isso mesmo, Rodrigo. Os jardins são realmente uma extensão da beleza, né, do Palácio de Versalhes. Então, esse jardineiro, o jardineiro oficial de Luís XIV, Le Nôtre, ele criou os mais belos jardins da França e o maior exemplo deles é o Jardim de Versalhes. Esse jardim simétrico, vasto, de uma perspectiva impressionante e um parque de esculturas. São mais de 200 esculturas que decoram esses jardins. Eu sempre digo que faz parte do conjunto. Um palácio majestoso como esse merecia um jardim à altura. Exatamente. E o mais impressionante também é esse efeito surpresa dos bosques internos aqui, das fontes nos bosques. Você tem uma noção de quantas fontes temos aqui? 50 fontes. Todas elas interligadas por 34 quilômetros de canalizações. Uau. E qual a extensão desse jardim? Hoje Versalhes tem 800 hectares, todo o domínio, que inclui o Palácio de Versalhes, os jardins e mais dois palacetes aqui depois dos jardins. Que as pessoas visitam também esses palacetes, né? Sim. Que são? O Grand Trianon, o Petit Trianon e ainda o chamado vilarejo da Rainha Maria Antonieta.
Assim como em muitos lugares aqui na França, a gente não consegue falar de tudo. O Jardim de Versalhes é a mesma coisa. Se a gente pudesse, faria 10 programas só no jardim, porque tem muita coisa para mostrar. Muitos, muitos detalhes. Eu queria aproveitar esse background maravilhoso com essa fonte de fundo para te agradecer, dizer que eu aprendi muito contigo. Muitas graças, merci beaucoup. Avec plaisir. Essa mulher é espetacular. Para quem quiser te acompanhar no Instagram, você está lá como Bem in Paris. De internacional. De internacional. Bem in Paris. Essa mulher é um espetáculo. Muito obrigado, viu? Ah, essa Paris! E o Palácio de Versalhes, então? É de deixar qualquer um nas nuvens. Não é à toa que esse destino é sonho de consumo para viajantes do mundo inteiro. Para você que quiser continuar viajando comigo, eu te faço um convite para ir lá no Instagram, eu estou como Rodrigo Ruas, onde eu faço alguns posts e dou dicas de viagem. Além disso, eu faço histórias ao vivo durante as minhas trips, assim você pode me acompanhar em real time, em cada novo destino. Muito obrigado pela audiência. Eu sou Rodrigo Ruas e o seu próximo destino é a minha viagem. Até a semana que vem. Tchau, tchau. Olha só que chique, tomando um belo café da manhã, indo para o nosso próximo destino na semana que vem. Eu vou te levar para Londres e eu já estou aqui com o pessoal da Eurail pegando o famoso Eurostar. Nosso encontro já está marcado. Até semana que vem.